Renato na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, rapaziada, a gente veio aqui na loja Instrumentos Musicais, que é o seguinte, mano. Hoje eu vou comprar um novo equipamento de música pra mim, tá ligado? Vocês sabem que meu primeiro violão que eu comprei foi aqui, que foi um violão preto, que eu aprendi a tocar nele e tal. E, mano, deixa eu guardar essa daqui. Mano, eu na moral. Eu não sei tocar isso aqui. Cuidado! Olha o tanto de guitarra! Quatro contas guitarra. Misericórdia! Mano, é o seguinte. Eu tava dando uma passada aqui pelo centro, falei, ah, mano, a gente veio aqui na loja, mano, onde tem guitarra, violão. É que na verdade quer montar uma banda. Uma banda, hein, cara? É, pra zoar. O Léo acabou comprando, galera, um carrom. Pra quem não sabe o que é o carrom. Eu vou sentar esse aqui, ó. Ó, pra quem não sabe o carrom, é essa fita aqui, ó. Não vai aprender. Aí, mano, enquanto o Léo tava olhando as fitas ali, eu tava aqui, mano, com os olhos cheios de lágrimas, que eu tava lembrando da minha infância. Eu acho assim, quem aí de casa nunca teve um sonho de ter uma guitarra, tá ligado? Tocar uma guitarra. É isso aí, meu mano. Rapaziada, mano, como eu já tenho o meu violão, eu tô aprendendo a tocar violão, eu falei, mano, será que... Nossa, mano, será que eu compro uma guitarra? Será que... Só que eu não sei tocar guitarra. E, mano, hoje eu vou comprar minha primeira guitarra. E vamos ver se vai dar certo. Só que é o seguinte, eu tenho que escolher a guitarra que eu quero. Vou pra isso. E aí, beleza? Né? Tem que ter um profissional junto. Cara, então, a gente ficou sabendo do projeto da banda que vocês vão montar, que a banda vai chamar Hananana, não tô sabendo se é isso aí. Hangangangã, filho. Hananana, curti. Mano. Aí... O que a gente viu aí? Eu vi que você focou pra cá, né, mano? Pra cá. Veio pra cá. Por quê? Ó, eu vou te explicar. Eu quero mais pela cor do que pela guitarra em si. Tem vários tipos de guitarra. Tem essas aqui, galera, que tipo, mano, é minha preferida, que tem essa ponta aqui, ó. Né? Tem várias cores. E tem aquelas guitarras ali que, mano, eu acho legal. Só que assim, aquela ali, principalmente, que é as mais loucas de todas. Só que, mano, meu sonho é ter uma dessa. Então, nego, tem... Qual que é o nome dessas guitarras que tem essa pontinha aqui? O modelo dessa aqui são Stratocaster. Stratocaster. É, isso aí. Estragou o caster. É, isso aí. O do carro. É a única coisa que dá pra arrumar. Essa aí dá pra arrumar. É. Minha cara, mano. Nossa, que rosa lindo, mano. Nossa, imagina, previsão de mão. Quanto custa essa aqui? Senão eu vou te dar uma de presente, Léo. Essa aqui quanto custa? Ele vai dar uma. Essa aí custa R$790. Baratinho! Nossa, viado. Léo. É minha? Não, não é sua. Se já pá, com o freio de mão já. Já com o freio de mão instalado. Mano. O Léo comprou o carrom e eu quero comprar uma Stratocaster aqui, que estragou o carro. Não sei o nome, mano. E eu tô vendo as cores. Só que essas cores aqui, galera, tipo, mano, não é muito minha cara, tá ligado? Tipo, esses vermelhos, esses bagulho assim. Essa vermelhona aqui eu até achei louca, mano. Mas essa aqui é muito cara ainda pra mim comprar. Tem que pegar um almoço, né? Ali custa uma moto ali, ó. Então, legal, me fala uma que vai ser a minha cara. Ó, eu vi que você tava paquerando esse lado aqui. Isso, ó, tem essas aqui, ó. Essas aqui eu acho massa, mas, mano... Você não curte sem a ponta aqui, que você falou, eu acho massa, mas eu quero ter a pontinha, tá ligado? Eu gosto de ter o chifre. Isso aí, não, não, não gosto de ter chifre. Você gostou também, né, o teu chifre, né? É, eu acho ela bonita. É, eu também, mano. O ruim é o chifre rosa, né, velho? Mas assim, vamos lá. Enfim. Aí eu vi que você dá uma paquerada pra cá, eu falei, mano, uma que a cara dele é guitarra rápida. Mano. Eu tô ligado que você gosta das paradas rápidas. Sim. Né, não? Essa aqui é de chonar o peito, cara. Nossa, que linda essa aqui, Léo do céu. Mano, é uma Yamaha. É zica esse violão. Zica. XJ6, da Yamaha. Da Yamaha também aqui, galera. Ó, Yamaha aqui, ó. Isso aqui só falta o turbão aqui, ó. Que você montar atrás já era. Mano. Cara, de som e é top, mano. Mas assim, uma parada que é o seguinte, eu não sei tocar guitarra, tá ligado? Não sei mesmo. Mas os caras falam que é igual meio que violão. Eu vou testar então. Demorou. Não tem igual não. Então deixa eu testar então. Liga ele aí pra mim. Eu vou deixar você fazer um solinho antes. E depois mano, você tem... capacidade. Aqui tem uma guitarra mais linda que a outra, mano. Uma mais perfeita que a outra. Mas eu quero... Eu falei pra ele, eu quero uma preta com branco. É tipo a cor inicial. Depois eu posso comprar outras, tá ligado? Tá, gente. Eu vou fazer o que ele tá fazendo ali. Que você vai. Tava imitando lá, né? Isso, mano.
Nossa, mano, olha isso, véi. Da hora, né? Essa é a sua cara, mano. Será que eu consigo, Léo? Faz, mano. Eu guardo esse violão, Léo, que esse violão custa... Ai, custa zói da minha zóia. É caro mesmo, hein? É, filho. Nossa. Se eu fazer o mesmo som que eu faço no violão, vai dar igual? Vai dar igual. Um pouco mais clean, mais metálico, mas ela é parecida. Vamos ver, Léo. Mano, domina, na moral. Você tirou o... Nossa, mas meio que feio. Tem dum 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 dum. Que louco! Ó! Oh. Caramba, dominou, mano! Já vê que é uma sofrência. Essa é pros apaixonados. É. Nossa, ficou nervoso o som da guitarra, velho. Que massa, mano. Deixa eu tentar uma aqui que eu vou. Nossa! Mano, que louca essa aí. Que louco, velho. Sabe o que eu sei fazer? Mano, é que eu sei muito pouco no violão ainda. Você é a Madri. Que saudade, mano, amor. No jeito que você toca a Madri. Toca a Madri aqui pra nós ver. Ó, mano. Essa aqui é a Madri que eu sei, ó. Agora o seu Madri, mano. Que saudade, amor. Você tocou uma hora no violão. Diferente, não, mano. Mas não, nervoso, não era nem Madrid. Mas é, mano. É um negócio lá, né? Essa aqui é pros apaixonados. Tô sabendo aí. Vai. Isso, tá sabendo de nada não, filho. Manda aí. Ela continua o som. Ó, dá um. Tá vendo, ó? É, então. Isso, nossa, muito isso. Lindo. A minha tem cara. Dela. Olha que legal. Mano, acho que eu vou comprar. Não, você tem que comprar. O som da guitarra é muito lindo, mano. É mesmo, mano. Legal, agora coloca pra mim um modo guitarra. Que tem dois modos: modo violão. Modo violão. Modo violão. É o pá. Coloca o modo pá. Tipo rock and roll. Aí, mano, que louco. Vai, que louco, mano. Imagina a música dos Caçadores de Lendas na guitarra, velho. Essa lá. Não, dominou, mano. O que eu sei aqui? Tem um som massa pra mim? Eu sei, tipo... É com distorção, né? Você pode fazer os solos e tal. Ou no clean dela também. Daí você pode fazer os lances mais tranquilo. Mais esse não é muito assim, né? Não é de... É, esse aí é mais pra rock, né? Esse é tipo... É, não ficaria bom. O som da guitarra é diferente, né, mano? E se eu mudar pra cá? Aí muda o som. Ela fica mais grosso. Mais grave. Nervoso. Mas na moral, você tem que comprar, mano. Você tem que comprar. Parecia que
sabe o que tava tocando? Malhação, mano. Sério? Não parecia? É, mano, parecia que eu tava indo assistir Malhação. Eu tava fazendo aqui, nem vi. Não parece o começo da Malhação? Parece. Olha. Mano, você comprar. É isso, mano? É, mano, amor, apareceu o começo da Malhação. Essa não é igual o Luan Santana, aquela... Nossa, na vida. Nossa, se empolgou com o Luan Santana. Daqui a pouco é tocar Gustavo Lima aqui. Né? Ô, embaixador. Vou levar essa daqui. Demorou. Não, tem que levar mesmo. Vou preparar ela pra você aí. Vamos. Deixa ela. A guitarra tem que levar um bagulhozinho desse também pra tocar. Senão não toca. É, eu vou... Eu já tava vendo, acho que eu vou levar aquela ali. Que, né? Essa aqui é mais bonita? Que é que essa aqui é dois, né? Ele é mil. É, entendi. É, essa aqui, além de ser uma decoração bonita pra caramba. Bonita, mano. Minha primeira guitarra, mano. Tu dá uma tocada? Bom gosto, bom gosto. Eu quero ver, nunca peguei uma guitarra na vida. Deixa eu ver. Nossa, que louca, mano. Deixa eu ver. Nossa, só tocar? É, só encostar na corda. É. Mano, olha o que eu fiz. É, negão, negão. Então agiliza ela aí pra mim. Amarela deixar bom gosto demais. E vamos, vou levar pra casa hoje, filho. Hoje. Já vou chegar lá em casa e já vou fazer um sorinho. Então, mano, ele vai preparar a guitarra aqui pra mim. Vou levar. Mano, obrigado por ajudar a escolher. Juntão sempre aí, sempre com. E a minha próxima guitarra vai ser uma daquela lá, tipo Slash lá, mano. Morou. Uma Azul Bebê, não sei. Mano, tem várias outras guitarras aqui, ó. Tem essa aqui, Azul Bebê, também, que eu acho linda. Tem essa aqui, vermelhona também, provavelmente pode ser minha próxima guitarra. Assim, eu iniciei uma boa já, não tão cara. E é um começo, mano. Vamos ver se vai pra frente. Gostei, mano. E mais que o que eu faço no violão, eu faço ali. Prontinho, galera, mano. Ficamos aqui até o final do expediente, até a loja fechar. Mas, mano, escolhi minha guitarra. Mano, coisa linda. Comprei a que eu mais queria, que era preta com branco. Mas em breve eu vou ver se eu lanço uma vermelha também, né? Mas a minha primeira tinha que ser essa cor, que era a cor do meu sonho, tá ligado? Agora vamos ver se vai caber lá dentro, né? Carrinho apertado. Olha o carrão vindo. O carrão acho que vai caber aqui, ó. Será? Acho que vai caber certinho. Ah! Nossa, malu... Ih, não vai fechar. Vamos ver. Será? Bem devagarzinho, Léo. Ah, mano. Vamos ver ele aberto. Não, deita e ele. Se você deitar ele? Já tem uma ideia, se a gente deitar ele. Ah! Nossa, minha ideia foi perfeita, viado. Foi feito pro carrão isso aí. E esse aqui é atrás, legal? Tá, mano. Ó, a gente chegou, Léo, de dia. Tá saindo de solzão. E né, tá sendo de noite chovendo, mano. Não, teve, mudou lá dentro. Parece que não gastou tanto dinheiro que... Nossa senhora. Nossa, que legal. Ele é... Pra quem não sabe, ele é... Impermeável. Impermeável. Leozão, vamos montar uma banda. Mano, mano, os Hunters. Hunter Rock, moleque. Tech Mag... Mano, você leva ela? Então... Vou abrir pra você aqui. Pesadinho. Vou abrir pra você. Vou tocando pra você no carro. Vai, filho. Cuidado com ela, empena aí, ai meu Deus. Vamos, moleque, vamos aqui, ó. Primeira coisa que eu quero chegar a fazer em casa, a primeira coisa de tudo é o quê? Tocar, moleque. Tocar pros meus amigos, ver. O quê? Eu vou lá em casa, que eu vou tocar pra todos os meus amigos. Hoje eles vão adorar, que hoje eu vou fazer chorar. Dá pra mim? Tudo, pra todo mundo. Eu também vou tocar pra eles, mano. Não, fechou. Eu vou tocar pra todo mundo, no final das contas. Fechou então, Léo. Bora. Aê, chuvinha. Na hora que você mostrar o pretão pra eles, nossa, eles vão amar. Louco, mano. Tá aqui, guitarrona monstra. Aqui, ó. Mano, fechamos a tarde linda, mano. Chave de ouro, você não cara. Bora. Simbora, moleque. Cheguei aqui em casa, galera. O Léo já tava mostrando ali, ó, pros meninos, ó. Mano, pensa na chuva que tá aqui fora, meu amigo. E aí, rapaziada? Mano, que massa, né? É legal, eu queria aprender a tocar direito, mano. Agora eu tenho uma surpresa aqui pra vocês. Ah, não é que tá nas suas costas, não. É, é o que tá nas minhas costas. Não, não. Mano, vocês não sabem, viado. É o pandeiro. Não, liga, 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 liga. Isso aqui é o sonho meu de infância. Um piano. Eu sempre quis isso aí. É uma sanfona, mano. Sabe o que é? Uma capa com o meu... Oh!
Não, na moral, vocês não tá ligado. Uma caixinha? Que caixinha? Vou te ver. Uma caixa aqui pra tocar. Que caixa? Tem que pegar a caixa pra caixa ou você acha que é que nem violão? Só bate. Toca. Puta que pariu, Léo! Não, não acredito. Por isso que ele ligou, por isso que ele ligou lá, viado. Puta que achou pariu! Que... Mentira, é mentira. É sério? Não, não, mentira, mentira, mentira. É sério? Me enganado. Mentira, tá zoando você. Você tem que erguer o volume não, aqui, não. Ó. Não, é a caixa, tem que ter um... Não. Não, amplificador. Não, ergue o volume aqui, ó. Ai, que tá ergue o volume calma, mesmo. Calma. Você tem o cabo, não? O cabo veio? Que cabo, viado? Aqui, ó. Puta que pariu, Léo. Não, erga o volume aqui, ó. Você tá me chamando o quê, rapaz? Tonto. Ah. Ele comprou. Nossa, meteoro. Aí o cabo da paixão ali, ó. Meteoro da paixão aí dentro? Caramba, aí sim, achei que... Dá um copo de energia, mano, acho que o cabo não veio. Ah, não, não faz isso não, Renato. Não faz... Não, aí, sério, o espertão. Eu acho que é o cabo, mano. Não faz isso não. Esqueci. Não. Ah, o cabo não tá aqui. Não. Mas não tinha um cabo de violão aí? Ah, sorte que tem um cabo de violão aqui. Tem mesmo? É o que vai salvar, mano, que eu esqueci. Nossa, esquecemos mesmo, hein? Não, eu comprei. Comprou, mas esqueceu. Esse não. Nossa, ainda bem que você trouxe, hein, mano? Não, não trouxe. Ainda bem que você trouxe. Brincadeira, tua mãe tendo sorte de cima. Ah, tá. Mano, eu vou tocar já pra vocês, mano. Ô, Renato sabe tocar o bagulho. Toca pra nós, toca pra nós. Depois é que você podia comprar daí? Um pedal de distorção, mano. É, porque não faz, né? Não é pedal de distorção, é freio de mão, seu bugo. Nossa, um pedalzinho de distorção. Olha aqui, que louco, mano. Box. Ih, já vai pro recorde. Já mostra. Tomado. Não é mesmo? Não. Nossa, eu já tem essa coisa aqui, hein? Ei, já quebrou. Nunca mais tem que rir, minha garantia. Gambiarra. Ih, já joga no meio do mato ainda. Pá! Ai! Tá ruim, velho? Vamos ver. Aí, tem que ligar. Ó, fez barulhinho. Vai. Aumenta o volume. Mano, acho que o cabo, às vezes pode ser que o cabo não esteja tão bem. Ou esse cabo é de violão e aí é de guitarra. Ó, vou jogar pra vocês agora. Meu Deus. Mais de pouco, mano. São quantas cordas? Ó o regulador. Agora, ó, mano, todas que faz no violão aqui fica bem melhor. Pô, você sabe que me sinto? No Guitar Hero. Me sinto nos 80. Hoje a vizinha chama os homens. É, deixa eu ver. Deixa aí no bagulho aqui. É, você tá sentado no carro. Ah, tá. Então dá um banquinho do bom. Ah, eu não consigo ajudar o banquinho, que eu tô com uma mão. Pega aí, Gui. Ah, você também tá sem uma mão. Pega uma mão. Filha da puta. Ó. Foi igualzinho, Guitar Hero. Vai, guitarra, viado. Eu achei que ia baixar um pouquinho. Abaixa aqui. É o ganho. Não. Abaixa isso, ó. Aí. Vai. Esse aqui é o guitarra, né? O modo guitarra, porque tem o 2 mano. Olha isso, mano. Nervoso. Vai. Vai, aleijadinho. O ganho, tem que diminuir. Rock and roll! Toca um pouquinho!
mexe os dedos de cima quando tocar. Aí faz... Mexe os dedos de cima igual... Rapidona, aquela que parecia... Vocês vão lembrar da Malhação, mano. Malhação, vocês vão lembrar. Vou te levar daqui do isso. Charlie Brown Jr. É isso, ó. Toca aí. Vou te levar, yeah. Vou te levar, yeah. Mas não era assim, né? Era no... No gravão, eu acho. Isso. Agora parece que saiu do tom. Sai daí, Alejandro. Café com leite. Viado, eu trouxe pra animar nós, mano. Eu quero tocar raiva. Nossa, mete uma roça sem ela. Ó, ó. Que louco, mano. Mano, é meu sonho de infância também esse. Acho todo mundo aqui, né, mano? É, legal, mano. Guitarrero. Baixo, viado. Ó! Oh! Aperta o botão aí. O grave, vai. Deixa eu lembrar aqui. Comprar esse carrão, olhei a guitarra, me apaixonei. Ah, tem dinheiro. Essa aqui, cara. Ah. Não, não, na moral. É legal, mano. Né, mano? Eu quero tocar alguma, mano. Tô louco pra tocar. Nervoso, mano. Eu sei cantar aquela música lá também. Sabe? Aham. Pera aí. Eu vou tocar isso aqui. Ganho, deixa menor lá. Ganho, deixa menor, ganho lá. Murado, sabe que eu tocar essa? Massa, mano. Vai, Renan, vai, toca um pouquinho pra mim pra finalizar o vídeo. Nossa, nervoso. O que você quer? Você quer o modo guitarra ou o modo violão? É o modo guitarra. Então tá no modo guitarra aqui, mano. Massa, mano. É legal, mano. Vamos deixar o cabelo crescer então pra guitarra, mano. Ah, é do Mario! Ó! Ó! Vai, Zé! Vai, parada! Legal, né, mano? Aquela que tá fazendo. Curtiram? É, eu curti. Mano. Deixa o café com leite que toca. Não, deixa. Deixa eu tocar uma, deixa eu tocar uma. Aqui, como você toca com a mão direita? Ah, ah, não, vai, vai. Aquele do meme, vai. Vai, vai. Aí, vai, vai. Aquele do meme. Tá Deep Web. Ei, viado. O iPod já tá tipo web, mano. Vai lá, vai. Aqui do meme. Agora vai, vai certo. Quer uma? É... Faz certo. Certinho? É, mas eu não lembro. Então, galera, essa é a minha nova guitarra, mano. Toda vez que tiver show aqui. Dani, não é meu sonho de infância? Dani do céu, na hora que ele comprou a guitarra, ele tava feliz, hein?
Misericórdia. É bonito o som, é totalmente diferente, né? Não, porque ainda não tá no gravão aqui, ó. Olha lá o gravão, vai lá ver, vai lá ver. Misericórdia. Vou enjoar meus amigos. Então, galera, essa é a minha nova guitarra. Se vocês curtiram, mano, deixa muito like. E é isso, mano. Tamo junto, mano. Vai ter muito vídeo ainda dela aqui no canal, mano. A gente vai fazer isso. Vou fazer um show com meus amigos. Vou aprender umas músicas. Vamos. Olha o show. Show dos Hunters. Mano, é muito... É nervoso, mano. E é isso.